Vamos agora para a resolução da LVP de condicionais número 6. Faça um programa que efetue a leitura de um número inteiro. N recebe int input n. E apresente-o caso o valor não seja divisível por 3. Tem um errinho aqui, vamos consertar. Não seja divisível por 3. Então, if n mod 3 diferente de zero, ou seja, se o resto não é zero, esse número não é divisível por 3. Apresente n. Então vamos lá, começar com um número não divisível por 3. Vamos botar aqui 17. 17 não é divisível por 3, portanto ele apresenta. Vamos colocar 8. 8 também não é. Vamos colocar agora um múltiplo, né? 24. Ele não apresenta nada. 9. Ele não apresenta nada, porque esses dois valores são múltiplos de 3. Com isso, nós terminamos nossa LVP de condicionais número 6.